no B. Should I just take you for that? Cara, são 3 DPS mais a meio. Derrete escudo, derrete escudo, derrete escudo. Ela é mole? É, faz o escudo. O escudo dela, o cooldown é muito rápido, mano. Inclusive os caras tem que mexer no escudo da Olivia. Aproveitar a deixa aqui e já avisar a Blizzard. Põe escudo antes de acabar o. Antes de tomar dano suficiente pra ele quebrar, ela já pode colocar outro. Fuzila, fuzila, fuzila. Morreu. Ó, deixa. Deixa meio mono. Toma nada. Ó, oh, deu soldado. Coitado. Tô na outra. Põe escudo aí, Ulisa. Põe escudo aí, Ulisa. Põe escudo aí. Passou. Ah, foi uma bomba, velho. Atira no escudo dela aí, rapaz. Preciso de assistência. Aqui.
hein? Tamo aqui. Vai, cadáver, tá com barreira. Boa. Tá vendo? Tô indo pela porta. Tô vendo. Aqui, agora. E amor. Ah, mano. Mata a luz. Morte do escuro. Pode subir por aí, hein? Já foi também. Já era, acabar. Boa! Ela virada. Contra. Vamos deixar você pronto para a batalha. Energizado. Somos uma equipe tanto. As costas do Reaper. Preciso de ajuda. Foi pra cima lá. Ai, fudeu. Ó, tem faro, hein? Estou aqui. Nossa, o Soldier um do lado do outro. Só que o nosso Soldier só tava olhando pra faro. Foi engraçado. Ah, que desgraça. Tô pegando o objetivo. Contato visual com o inimigo. Vamos perder o ponto. Tem prédio, tem vida no ponto. Cara, tem muito dano, muito dano. Eles estão bem agrupados, hein? Não. Estão me atacando. Solta uma tira. Tá, merda. Bota essa porra, só para, cara. Ah, matou, mano. Matou. Não. Vamos deixar você pronto para a batalha. Ah, se tivesse uma fúria. Cadê a morte? Eu tô morto, velho. Morri na sua frente aí. Opa! Ai, me curei, Lúcio. Porque eu tenho. Eu de pista, mano. Nossa, morri. Eita, eu tô indo crítico ali. Deixa eu te curar. Quer mudar em mim lá, seu energia no máximo. Cadê você? Eu não sei onde você tá. Ah, achei você. Tá no som. Ai. Ah, cara. Porra. As maravilhas da medicina moderna. Ah, porra, falta um pouquinho, mano. É, tô morto chegando aí. Tô pegando o objetivo! Ó, a para vai entrar aqui, ó. Já concentra, já olha. Olha lá, tá ali já, ó. Vem, para, vem. Boa lá! Boa, garotada! Não sei, vocês me ajudam que eu ajudo vocês, velho. Aí! Não vou errar pra você ver. Tá foda, velho. Vai, fuzila! Linda!
Cadê a Mercy? Cadê a Mercy? Ela ia atrás, lá ó. Em cima, foca papai. Na Mercy, foca na Mercy. Foca na Mercy, foca na Mercy. Aquela plana. Mais fácil de matar. Que guerra é essa aqui? Mata aqui. Aí, Mercy foi. Agora é só matar. Foi, bora. Tô contigo, Nami. Limpa. Agora aqui atrás, ó. Tá mais querendo vir. Foi, volta, mais. É isso. Tá bonito o negócio aqui. Agora vamos fazer. Bora. Opa, falha de novo. Onde ela tá? Onde ela tá? Ai, ai. Reaper, Reaper, nas... Consegui escapar, velho, nem acredito. Tô barrigo lá. Valeu. Salvou ali, velho. Isso não deu tiro, mano. Isso é doido. É a fala que pegou preso? É, né? Morreu. Olha isso. Nossa. Boa aqui, né? Já tem uma ult ali ainda, ó. Eu e o cavalo. Morreu de ult. É, então... Não, não tá tranquilo. Fica no Lijiang e. Em vez de ver que eles vão ter que voltar, tá né? Vinha um sozinho. É, tava cara, vindo um por um. Nem uma hora ele veio. Veio o Lucy e a Diva e o Lucy todo, tá ligado? Foi um inútil. É. Quero ver parar agora! 5, 4, 3, 2, 1. Opa! Essa é minha batida! Ó, para. Prepara. Vou matar. Vamos deixar você pronto para matar. Eu sou burro, eu sou de luta, eu quero me matar. Tá por isso no ponto. Precisando de um médico? Atrás de você! Só no posto. Eita porra. Pena pra esse. Aqui, Tris. Ah, boa. Na área dele tá. Bem vermelho. Ah, morri. Preciso de assistência. Morto, morto, morto. Ergam-se, heróis. Estou sob ataque. Pode atravessar, Noob. Vamos agrupar aqui! A Saldiva voltou pra ninguém, velho. As maravilhas senhora. Da medicina moderna. Volta, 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 volta. Protocolos de cura em andamento. Agrupem-se comigo! Agrupem-se comigo! Agrupem-se aqui! Agrupem-se! Eu vou cuidar de você. Macaco, pode recuperar um pouco. Não sei porque o cara largou o soldier pra pegar. Eita! Jota. Protocolos de cura ainda. Ele voltou pro soldier. Me deem cobertura! Tá meio que todo mundo. Você está pronto para fazer um estrago? Vamos, senta o dedo nesse macaco, velho. É, o macaco sentou nesse macaco. Agora, me ajudem! Estou comando o objetivo! Reforcem suas posições! Deixa eu te curar. Vamos, Reaper, estou contigo. Ah, eu vou pegar o macaco que eu gosto de pegar de macaco. Isso, senta o dedo, estou por ficar. Caralho, velho, esse macaco não tá morrendo nesse tempo.
A gente tá indo pela ponte, tem que ir por trás. Sim, eu também acho. Eu fiquei esperando ali um tempo, mas ninguém foi. Estou aqui. Vai, é só ir que eu matei a merda deles, pessoal. Pode ir. Heróis nunca morrem. Vem pro ponto. Tá com coisa. Ah, preciso de ajuda. A 3, 3, 3, 3, 3. A 3 será ainda comigo, velho. Me matou. Nas costas. Pois é, mas a treta dos caras tá levantando pra caralho. Vem aqui pela esquerda, gente. Pela esquerda, pela direita, desculpa. Não vai pela ponte, não. Agora, tem que ir lá no ponto. Eu vou pro meu lado. Entrei no ponto pra ajudar. Preciso ir para onde preciso de mim. Caralho, mano. Cadê o cara, mano? Aí, eu tô morto. Morri na ult do Reaper. E eu não tenho ult pra chegar. Tô contigo, Soldier! Pegar uma capa, meu Deus. A May foi uma boa, hein, né? Tô morto. Mercy morto. Saindo da base. Opa! Ah, então tá. O cara pulou aqui na frente. Os caras saíram do ponto pra ver me caçar aqui junto com o soldier. Calma, macaco.
Oi. A Tracer. Ai, cara. Cara, mas ela foi fugida. Eu morri, velho. A Tracer não larga, velho. Ela. É foda. Não dá pra mim ficar vivo desse jeito. Fica o máximo que dá, até eu morri de ult, velho. Não era pra gente ter perdido esse ponto, mas. Não tem como ficar vivo. Não, o cara tá me marcando muito, não dá. Cara, eu vou pegar outro healer e vou ficar tiro na real. Caralho, velho. Cadê os grupos? Jota e o Nano. Sabe o que tá correndo? Acho bem que, putz, da primeira a gente foi com o Lúcio aqui, né, velho? Da nave. Eu não acredito que eu morri de tudo isso. É, não. Vamos precisar do Lúcio aqui, velho. Porque... vai me curando também. Vai ser cura passivamente, né? Mesmo não usando a cura, você cura. Ó, o macaco comigo. Não vai. Olha o Creeper, velho. Puta. Boa. Tô chegando. Ai, a três. Valeu. Olha isso aqui, beleza? Cara, nesse ponto eu acho que o time tá fazendo muita diferença hoje, cara. Boa, não mata ninguém. Ó, lá em cima. O Diva. Vai lá em cima, ó, na plataforma lá atrás. Ai, porra. Isso aqui pariu. Falhou o botão. Valeu, carinha aí que mudou pra Lúcio, velho. Faz toda a diferença. Ele curando passivamente, ele me ajudou bastante. Sim, cara, o bom é que ele, tipo, tá constantemente no objetivo, tá ligado?
pode ficar aqui. É, foi com 5 minutos e 45 de objetivo e não ganhei ouro. Épico! Excelente! Fica no grupo aí, pessoal. 64. Não sou eu, fica no grupo aí, pessoal. Ai. Ué. É o Nami, o Lido. Só que ele não tá ouvindo. 20k.